sangue bom, o sangue bom. Existe coisa mais valiosa do que estar vivo, realizando sonhos, conquistando. É isso aí, galera. A grande arte chamada vida, não é não? Já sentiram como é show realizar uma grande conquista? Pro cara que curte futebol, meter a bola na rede, ver a torcida vibrar, é muito 10. Manobras radicais, conquistar aquela paixão. Agora, pra tudo na vida, pra gente conquistar algo mesmo, é preciso, como dizem, dar o sangue. O jogador que dá o seu sangue pelo time, o carinha que trampa, que dá o sangue pela sua empresa, ou a galera que dá o sangue no Grêmio do colégio, que acredita que pode mudar as coisas pra melhor. Acredita numa causa. É sempre assim, todos os dias, dar o sangue por uma causa, por um sonho. Então, mas existe também um outro jeito de dar o sangue, que não é só força de expressão, não. É quando um ser humano se coloca à disposição para doar um pouco do seu sangue, esse líquido tão importante que circula pelo nosso corpo, para outro ser humano que esteja precisando. É isso aí, galera. Doar! O ato de doar sangue gera uma alegria enorme, maior do que o golaço, muito maior do que as conquistas diárias. E sabe por quê? Porque pode salvar uma vida humana. Aliás, uma não pode salvar até 4 vidas. Isso porque o sangue pode ser fracionado, dividido em partes, e cada uma delas tem um tipo de uso diferente. Mas para que as pessoas possam doar com segurança, e para que esse sangue tenha muita qualidade, e para que também existam estoques de bolsas de sangue para quando as pessoas precisarem, é que existem os hemocentros. Você já conhece a Associação Voluntários do Sangue? Sabem que o processo é todo organizado, tudo da melhor forma, para que a doação seja perfeita. Então, o doador chega no hemocentro e já é cadastrado. Em seguida, passa pelos exames iniciais, por um blá blá blá, uma entrevista, e depois, se tudo estiver bem, se o cara for sangue bom, vem a doação. A partir daí, são feitos exames sorológicos, o processamento do sangue e o armazenamento, até a hora do sangue e seus componentes partirem para os hospitais, onde estão os pacientes que precisam dele. Então, galerinha, é só alegria. Mas olhem só, vocês sabiam que no Brasil temos uma doença que afeta muito a doação de sangue? Ela se chama preconceito. Preconceito quando pensa que doar sangue vicia, que doar engrossa o sangue, que faz mal. Galera, nada disso é verdade do ponto de vista médico. Mas não tem nada não, sabe por quê? Essa doença chamada preconceito, felizmente tem cura. É só a gente tratar com boas doses de informação e conscientização. E é por isso que essa orientação tem que começar desde cedo. As crianças de hoje vão ser os doadores do futuro, responsáveis pela mudança de mentalidade do país. E vocês aí, ó, sentados, assistindo esse filme, quando tiverem 18 anos, também podem ser doadores voluntários. E olha lá, mais do que isso, vocês podem ajudar desde já, contando tudo o que aprenderam para o pessoal de casa, para os amigos, os parentes. Além de cada um estar dando uma super força, vai estar aprendendo também a importância de ser um cidadão, desde cedo. É isso aí. Se todo mundo der o sangue por um Brasil melhor, a vida do brasileiro vai ficar muito mais fácil, não é não? Então, sangue bom, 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 sangue bom.